tolice! Você tinha jogado fora! Aquilo não... Handvi, o que é isso? Outra disputa, infelizmente. Com Holger causando tumulto de novo. Você pode cuidar do julgamento? Julgamentos são dever do Yao. Isso cabe ao Sigurd agora. Ele se nega a sair do quarto. Neste momento, você é o único nobre apto para isso. Eu não sei. Não é o meu lugar. Por favor, só até Sigurd recuperar as forças. Tudo bem. Mais uma vez. Gudrun, Holger, aproximem-se. Cada um vai apresentar seu lado e eu vou ouvir e dar a sentença com a maior celeridade possível. Gudrun, você pode falar. Eu fui roubada, Eivor. O que era meu foi desfigurado. 3 dias atrás, notei a falta de parte do meu tecido de vela. Eu revirei o assentamento para procurar. Passando pela casa do Holger, lá estava ele. Exposto para todos e o pior, desfigurado. Com rabiscos e umas histórias bestas nele. Mentiras e calúnias! Silêncio, Holger. Você conhece bem as regras deste julgamento. Bom, Gudrun, o que você fez quando encontrou o seu tecido de vela? Eu confrontei ele e exigi prata. Porque ninguém vai comprar um tecido com os rabiscos de tinta do Holger, certo? Eu peço apenas para ser paga pelos bens que foram roubados de mim. Mas ele se nega. Então Holger pegou uma coisa que era sua e a desfigurou. Agora você deseja ser paga por esse objeto. Eu entendi bem? Está correto. Holger, o que você diz em sua defesa? Há poucos dias, eu achei uma pilha de detritos mofados debaixo das docas. E recuperei o que eu consegui. Eu queria usar como tela, entende? Para servir de veículo às minhas novas obras. O tecido estava em tal estado e tão escondido de vista que presumi ter sido descartado. Mercadoria abandonada. Entendo. Meus motivos foram honestos, Eivor. Um ladrão teria a audácia de ostentar o fruto do seu crime? Duvido. Eu peguei o que era lixo em decomposição. Mas cá está ela dizendo que roubei e desfigurei o que era dela. Que absurdo. O meu único crime foi ter dado uma vida nova e brilhante a algo feio e decrépito. Entendo. Você acha que Gudrun está pedindo injustamente a devolução do que ela jogou fora? Isso. Exato. Tudo bem. Eu já ouvi o bastante. Eu podia ter obtido algum lucro com aquele tecido. Holger me roubou esse ganho futuro. Aquilo ia pro lixo. E agora faz parte de algo maior. O que eu fiz, no mínimo, aumentou o valor dela. Você devia me agradecer. Ah, você vai ver como eu vou te agradecer. Quietos. Me deixem falar. Após deliberar com cuidado, fica claro que... O que é isso? O que está fazendo? Holger e Gudrun estão em desacordo. Eu queria achar uma solução. Esse dever é meu e apenas meu, Eivor. Você sabe disso. Afaste-se. Você não estava aqui, irmão. E eu não queria te incomodar. Uma desculpa esquálida para tamanha afronta. Deve ter sido bom. Você já terminou de cantar, caro escaldo? Meu Yao, como eu dizia... Pare! Basta! Eu já ouvi mais que o bastante para fazer meu julgamento. Desde que eu te conheço, Holger, você torna as palavras em mentiras. Você debilita a mente das crianças e ilude a mente dos homens. Eu fui tolerante com você por anos e anos. E em vez de se manter grato, submisso como Holger, o mentiroso, você afunda mais. Você se tornou Holger, o ladrão, roubando o sustento de uma mulher, sempre em nome de suas histórias estúpidas. E ao Sigurd? Não, isso não é... Eis a consequência das suas ações. Você pagará a Gudrun o valor de 30 tecidos de vela. 30 vezes? Não brinque assim. Eu iria à falência, Sigurd. Eu tenho cara de quem prega peças, Holger. Pague a pena, ou seja, exilado. Grande Al, se me permite, eu só quero receber o valor de um único tecido. O resto 30 é... vezes. Em prata!
É minha decisão. Eivor, por favor. Isso não parece injusto? Sigurd, a punição deve ser proporcional ao crime. A sua sentença é cruel e injusta. Cruel e injusta? Ah, não. Seu raciocínio está às avessas. Eu sou a definição do que é justo e do que não é. Eu sou seu Yao, a fonte de todo certo e errado. O senhor da justiça neste lugar. Sem hierarquia! Sem ordem! Sem uma cadeia de comando! A vida não subsiste! O caos reinará! Você compreende? Como meu irmão e Yao, você tem meu apoio, Sigurd. Mas diante de uma injustiça, eu tenho que me manifestar. Em toda a sua vida, você nunca aprendeu a segurar a língua, Eivor! Nem a se submeter a quem é mais sábio que você! A sentença está dada. 30 vezes o valor do tecido de vela. 100 mais. Obrigado, senhor, por ter nos ouvido. Assegure-se que a sentença se cumpra exatamente como eu disse. Caso haja necessidade, não fale em me chamar novamente.